Kader Adnan, o protagonista de uma greve de fome que durou 56 dias, foi libertado por Israel. É uma das principais figuras da Jihad Islâmica na Cisjordânia e saiu agora em liberdade depois de ter estado um ano detido. É considerado um símbolo da luta dos prisioneiros palestinianos nas prisões israelitas. A ocupação cometeu um erro ao prender-me da primeira, da segunda e de todas as outras vezes. Hoje cometo outro erro ao libertar-me, porque pensam que vou desistir da felicidade palestiniana por me terem libertado mais cedo. É um ato de cobardia da ocupação que teme a felicidade palestiniana e o amor pelos prisioneiros. Kader Adnan foi recebido de forma triunfal à chegada à vila de Jenin, na Cisjordânia. Tem 37 anos e foi preso sem julgamento, tendo ficado em prisão administrativa. Nas últimas semanas, Israel também libertou dois dirigentes do Hamas.